Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Boa noite a todos. Declaro abertos os trabalhos da presente sessão ordinária. Dada a verificação do quórum, informa a presença de 12 vereadores nesta sessão plenária, com a ordem do dia 17 de outubro de 2023, ausentes os vereadores Juliano Baumgarten e Gilberto do Amarante, com falta justificada, e Euridice Sutile, com falta. Ordem do dia. Em primeira discussão, o projeto de lei do Executivo número 28/2023, que dispõe sobre a gratuidade do transporte em coletivo urbano, assegurando pelo artigo 145 da Lei Orgânica Municipal, com mensagem retificativa. Pareceres: Legislação, Justiça e Redação Final, favorável. Infraestrutura, Desenvolvimento e Bem-Estar Social, favorável. Jurídico, favorável. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Sandro Trevisan. Senhor presidente, vou ocupar o plenário e fica melhor para apresentar. Sou na tribuna. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Aqui, cumprimentando então o Pablo da Fadev, cumprimento a todos que estão na casa, Isaías, funcionários da casa. Olha só, a gente começou esse projeto que é oriundo do Executivo, então agradecer ao Executivo por ter enviado. No começo a gente mandou isso como um projeto de sugestão para o Executivo e foi retornado à casa, agradecer ao Executivo, bem como agradeço a colaboração de todos os vereadores que, ao longo do tempo, vieram construindo todo esse projeto. Várias reuniões com vários vereadores em função dessas modificações. Caleb também, em muitas reuniões, bom, de maneira geral, todos os vereadores, tá? Começando, então, a fazer uma análise. O que acontece? Há um tempo atrás a gente começou a fazer, e o Pablo é um batalhador nesse sentido, Magali sempre lá na Fadev também, o Ade também, a gente conversa junto com a Sofia, a gente vinha conversando há um bom tempo a respeito da passagem gratuita para deficientes aqui de Farroupilha. O que acontece é que existiam alguns percalços aí, e a gente foi resolvendo isso, e eu vou começar a explicar a respeito o que aconteceu. Vale aqui, então, deixar dito que a gente atrasou até uns 2 anos, eu acredito, né, Pablo? Porque, como esse projeto, queira ou não queira, ele tem um impacto. O impacto é mínimo a respeito dos transportes públicos, bem pequeno mesmo, pela quantidade de pessoas que utilizam nessas circunstâncias, mas a gente leva em consideração e tem. E tivemos uma pandemia. Todos nós sabemos que as empresas de transporte foram extremamente prejudicadas na pandemia por causa da pandemia. Além de ter que ter um distanciamento, uma quantidade grande de pessoas pararam de utilizar os transportes públicos em função de que era aglomeração. E, nesse sentido, a gente segurou o projeto para que não tivesse, de forma alguma, prejudicando a qualquer pessoa. Bom, aqui então, assim, começamos a analisar os aspectos da lei municipal. Aí tínhamos aqui, ó, gratuidade a pessoas com portadores de deficiência em Farroupilha, comprovadamente carente. O que aconteceu? Tivemos que mudar a redação, gratuidade. Várias modificações da lei foram feitas em função de que essa lei era uma lei antiga e tinha que ser, nomenclaturas tinham que ser ajustadas, tá? Então, uma parte significativa da lei foi ajuste de nomenclaturas, tá? Para fins dessa lei, considera-se pessoa portadora de deficiência que apresenta caráter permanente, impedindo-lhe de exercer trabalho remunerado. Vejam que plode lá, então, aqui eu tenho aqui no artigo 3º, para os fins dessa lei, considera-se pessoa com deficiência a que apresenta em caráter permanente. Vamos mais.
logo chegam os tópicos que são extremamente importantes. Um dos critérios, uma das análises que a gente fez foi a seguinte: a lei municipal previa, por exemplo, a gratuidade para pessoas que eram cegas. Mas agora nós temos a nível federal, tá, a lei que diz que a pessoa, tá, com visão monocular também é considerada pessoa com deficiência. Então nós tivemos que ajustar a nível de lei municipal, organizar a lei municipal para que ela fique em consonância com a lei federal. Então aqui tem um ajuste da lei dizendo que a partir de agora, em função da lei federal, a gente precisa sim levar em consideração que as pessoas com visão monocular, elas devem ser consideradas pessoas com deficiência. Continuando, aqui eu tenho no parágrafo único, tá? A condição de que pessoas portadoras de deficiência deve ser diagnosticada, caracterizada por equipe multidisciplinar de saúde. Tá? E existia, né, Pablo, Sofia, a gente sempre conversava a respeito disso, que, poxa, tinha uma quantidade absurda de exigências para ser comprovado. E agora, então, a gente tem a condição de pessoa com deficiência deve ser diagnosticada e caracterizada por um médico especialista na área da respectiva deficiência. Um dos fatores que a gente trabalhou pensando bastante foi o caso de desburocratizar algumas coisas que são desnecessárias. Acho que um dos fatores principais hoje em dia, a gente tem que pensar em desburocratizar algo que é extremamente burocrático e desnecessário. Aqui, então, acrescenta-se: na renovação da carteirinha de passe será livre, será dispensada a apresentação de laudo médico para as pessoas que tenham deficiência permanente. Exemplo categórico: eu tenho um primo meu que sofreu um acidente e amputou uma perna. Antes ele teria que a cada ano ir lá comprovar que ele teve a perna amputada. Isso é permanente? Isso é irreversível, né? Então, na verdade, claro que tem a relação de quantidade de valor que ele recebe. Suponhamos que alguém que tem a perna amputada comece a trabalhar e tem um salário significativo, ele começa a perder o benefício em função de quanto ele ganha, né? Mas, infelizmente, a perna dele não vai voltar. Continuando, então, quero passar aqui. Considera-se pessoa carente a fim dessa lei. Ali, então, ele considera-se para fins dessa lei. Como fica? Considera-se para fim dessa lei a pessoa com deficiência. Eu peço espaço de líder de bancada, senhor presidente. Considera-se para fins dessa lei pessoa com deficiência que promove para renda familiar a renda per capita igual a inferior a 3 salários mínimos. É uma das questões, tá? Antes era um salário mínimo. A pessoa era aposentada e ela não conseguiria receber o benefício. Se a pessoa fosse aposentada, tá, e recebesse alguns centavos a mais do que um salário mínimo, ela não conseguiria o benefício porque ela ultrapassava o valor mínimo estipulado. Então, a gente conseguiu, através do executivo, conversando com ele, em reunião com vereadores, com a FADEV, principalmente, e agora aqui em Farroupilha nós temos 3 salários mínimos para as pessoas que de renda per capita. Ok? Esse foi um dos pontos assim, extremamente importantes, onde a gente conseguiu elevar esse valor. E convenhamos, né, pessoal, é no mínimo, mínimo, mínimo justo. Eu até acredito que toda pessoa com deficiência deveria, independente de salário, ou um salário ali, sei lá, 10, 15 salários mínimos até aí, que ela pudesse utilizar gratuitamente. Mas eu acho que fica de bom tamanho nós termos aí, então, né, fazendo uma análise às leis estaduais e outras leis que a gente tem de várias cidades aqui perto no país. Eu acho que esses 3 salários, eles ficam, pro momento, eles ficam justos. Aqui, então, a gente tem como era também e como fica, né, no parágrafo. Toda e qualquer. Então, aqui ele tem uma análise de simplesmente uma questão de redação do que é família a nível de lei. A gente tinha, então, na lei antiga, como era denominada família, e agora tem uma nova denominação de como é considerada uma família. Isso não foi nós que criamos, e sim é uma adequação que se faz necessária em função de uma nomenclatura que é totalmente prevista por lei. Logo à frente, a gente tem o benefício da gratuidade de transporte, como era.
O benefício da gratuidade de transporte coletivo urbano deverá ser requerido pela pessoa portadora de deficiência na Secretaria Municipal do Trabalho, Assistência Social, Cidadania. Então, como era e como fica? A pessoa tem que comparecer de novo na Secretaria Municipal de Habitação, Assistência Social, com um formulário próprio, acompanhado de documentos comprobatórios das condições exigidas. Vai, o Executivo, logo a aprovação da lei, o Executivo ele vai ter que ir lá por decreto fazer novas delimitações, vai montar estratégias, algumas estratégias. A lei maior aqui ela dá um norte, ela vai dar um norte a respeito do assunto e vai ter um decreto a nível do município que a gente já conversou com o jurídico da prefeitura e vamos estar junto montando para ver se tem mais alguns detalhes, né, que são pertinentes para poder fazer ajustes lá. Aqui, então, acrescenta-se no artigo 5, parágrafo 1º, a carteira de passe livre terá validade por 3 anos a contar da data de sua expedição. Aqui tinha um problema sério também. Era todo ano, né? Todo ano tinha que ir lá e renovar. Pessoas que, por exemplo, têm algum tipo de deficiência permanente teriam que ir para fazer de novo a renovação todo ano. E aqui a gente acordou que eu acho que um prazo interessante seriam 3 anos. 3 anos, comprovado que tem algum tipo de deficiência, 3 anos faz de novo, vai no teu médico, vai no médico de novo e pega a comprovação de que continua a deficiência, né? E faz a cada 3 anos, muda bastante isso, pessoal. Isso até acaba diminuindo a quantidade de serviço que o executivo tem, vamos falar a verdade. Porque o executivo tem que, periodicamente, todo ano, fazer uma nova documentação, nova análise. Então, diminui até a quantidade de trabalho para o executivo, o que também é importante. Outro aspecto importante nesse trabalho foi que fica assegurado a gratuidade de transporte coletivo a um acompanhante do deficiente. Tá? Viram o decreto, ele regulamenta mais alguns detalhes, mas na lei, a gente dá então aqui com essa lei, o direito a um acompanhante, o deficiente tem direito a um acompanhante. Constarão na carteira de passe livre o nome e a identidade de até 3 acompanhantes do deficiente, indicados, tá? Já vou terminar, presidente, junto com os demais documentos. Ó, será considerado apenas um acompanhante. Ele tem direito a ter na carteirinha dele, vão ter 3, a indicação de 3 acompanhantes, mas só um por vez pode acompanhar. Para não entrar no ônibus, eu quero levar 3 pessoas junto comigo, boto os caras na carteirinha e fico levando. Não, é uma pessoa. Então, a carteira de passe livre terá a validade de até 3 anos, a contar da data, já foi visto. E, em resumo, em síntese, já vou terminar, presidente, são essas alterações. A gente acredita, sim, que são modificações importantes, que vêm a fazer algumas coisas, como desburocratizar, facilitando a vida do usuário e dando mais justiça ao transporte público de Farroupilha. Então, senhor presidente, senhores vereadores, eu gostaria que fosse colocado, esse projeto fosse colocado nessa noite em votação, tá? E, se possível, que tenha contribuição dos vereadores aí para a aprovação dele nessa noite. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Luciano Trevisan. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Caleb Coelho. Então, amigos, muito importante nós salientarmos o benefício que essa lei vai trazer, né, a todos vocês, não só os amigos da FADEV, mas como da MAFA, da PAI. Agradeço também a presença da dona Helene, que está aqui, do casal com um aluno, porque é muito justo. É uma lei que ela já deveria ter sido aprovada há muito tempo, mas aí que é uma coisa frustrante, porque quando nós queremos fazer uma coisa, a gente faz, gostaria que fosse rápido. Né? Eu, por exemplo, no meu trabalho, se eu quiser mudar alguma coisa, eu vou lá e mudo e é na hora. Já níveis de leis são um pouco mais complicadas. Né? E antes tarde do que nunca. Já devia ter saído, mas que bom que está saindo agora. E vai ser um benefício muito grande para vocês. Também houve uma certa tentativa de negociação por parte da empresa de que nós reduzíssemos esses 3 salários para 1. Olha só. Já era 1, né? Queria que voltasse para 1. Só que eu acho o seguinte, se a prefeitura pode contribuir com a passagem para cada uma das pessoas que usam ônibus e a empresa aceita,
Aí quer dizer que para ajudar as pessoas que precisam de acompanhante, porque tem algum tipo de necessidade especial e não pode, é lógico que nós vamos optar por ficar do lado de vocês e não da empresa. Então, para que vocês saibam que não foi tão simples assim, inclusive por parte da empresa, até se chegar nesse valor. Tá? Mas ficou definido, né, que sim, vai ser então os 3 salários, né, e que vocês façam bom uso e possam se deslocar da melhor maneira possível, sempre bem acompanhados, né, para que vocês possam ter uma vida mais digna. Era isso, senhor presidente. Obrigado. Obrigado ao vereador Caleb Coelho. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, coloco em votação a solicitação do vereador Sandro Trevisan para que o projeto seja votado nesta noite. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Em votação, o projeto de lei do Executivo número 28/2023, que dispõe sobre a gratuidade do transporte coletivo urbano, assegurada pelo artigo 145, Lei Orgânica Municipal, com mensagem retificativa. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Encerrado o espaço de destinação de projetos. Passamos à apresentação e liberação dos requerimentos. Requerimento número 80/2023. Congratulações à Igreja Evangélica Assembleia de Deus. A palavra está com o vereador Davi Andrades de Almeida, pelo tempo de até 5 minutos. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhores e senhoras vereadoras. Eu quero cumprimentar a todos que estão aqui nessa noite, cumprimentar a FADEV, os representantes das outras instituições, parabenizar por esta conquista também, né, desse projeto de lei que agora é votado e traz esse benefício para todos. E quero cumprimentar também as pessoas que estão conosco online. Em especial, cumprimento o pastor Luiz de Bairro, presidente da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, que completou esse ano aqui 40 anos aqui na nossa cidade. O que nos alegra muito, pastor Luiz de Bairro, o senhor que este ano já foi homenageado por esta casa, mas hoje a homenagem, o senhor é o representante, mas representa toda a membresia, né, os evangélicos hoje à noite aqui, e é um grande prazer para nós fazer esta homenagem a todos aqueles que estão lutando, né, por esta causa, trazendo boas novas de salvação para a cidade, trabalhando nas ações sociais, enfim, trabalhando para que as pessoas possam realmente encontrar esta verdade a qual o senhor tem proclamado nesses 40 anos. Então, o meu desejo nessa noite é que a igreja ela possa ampliar, né, mais 40 anos pela frente aí, né, que a gente possa continuar juntos a caminhada, fazendo e produzindo uma farroupilha para todos, né, e que todos possam acompanhar o seu trabalho. Parabenizando também pelas congregações, né, bairro 1º de Maio, aquele grande empreendimento, né, que está ali sendo construído. Creio que logo teremos ali a inauguração daquele grande templo, né? Também a congregação do bairro Industrial, né, a Vila Esperança e outras congregações, que são muitas aqui na cidade, que o senhor pastoreia, os pastores também que compõem toda a igreja e toda a membresia. Então, senhor presidente, faço um apelo, né, a todos os colegas para que a gente possa votar esse requerimento e homenagear a Assembleia de Deus pelos seus 40 anos. Muito obrigado. Obrigado, vereador Pastor Davi. A palavra está à disposição dos senhores vereadores pelo tempo de 3 minutos. Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, coloco em votação o requerimento número 80/2023. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores e subscrito por todas as bancadas. Requerimento número 81/2023. Solicitação de sessão solene.
A palavra está com o vereador Felipe Maioli pelo tempo de até 5 minutos. Com a vereadora Clarice Baú. Obrigado, presidente. Boa noite aos colegas vereadores, a todos que estão aqui hoje nos prestigiando presencialmente, aqueles que nos assistem de seus lares. Esse requerimento é para que seja feita uma sessão solene em homenagem à Escola Estadual de Ensino Fundamental José Fanton, que completa 61 anos. Para a Escola Municipal de Ensino Fundamental Carlos Paese, pelos seus 54 anos. A Escola CNC Farroupilha Ângelo Antonello, pelos seus 57 anos. E a mantenedora da CNC, a Campanha Nacional de Escolas da Comunidade, completando seus 80 anos. E também para a Escola Municipal de Ensino Fundamental Nossa Senhora de Caravaggio, pelos seus 75 anos. Então, aqui, esse requerimento já foi assinado por todos os vereadores, só então que seja votado nesta noite e que tenha acessibilidade de ser aprovado. Obrigado, presidente. Obrigado, vereadora Clarice Baú. A palavra está à disposição dos senhores vereadores pelo tempo de 3 minutos. Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, coloco em votação o requerimento número 81/2023. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todas as bancadas e subscrito por todas as bancadas. Requerimento número 82/2023. Congratulações ao idealismo, idealizadores, incentivadores e apoiadores da causa contra a diabetes. A palavra está com a vereadora Eleonora Broiro, pelo tempo de até 5 minutos, na tribuna. Obrigado, presidente, por me deixar usar a tribuna. Boa noite, colegas vereadores, colega vereadora. Boa noite a todos que aqui se encontram, a todos os representantes da AFADEV, a todas as pessoas representantes de entidades, ao senhor Ivanir Verona, ao seu grupo, e de modo muito especial aos meus queridos convidados, Dr. Marcos Dal Ponte, a Karina Trevisan Dal Ponte e o Mateuzinho e a sua mãe Neuza. Bem, claro, não posso esquecer a nossa imprensa, que sempre está presente e nos ajuda muito, e os que de casa nos acompanham. Bem, a vereadora signatária, após ouvida a casa, requer a Vossa Excelência que seja enviado votos de congratulações aos principais idealizadores, incentivadores e apoiadores da causa contra o diabetes infanto-juvenil, para todos os grupos etários, em especial ao Silonei Monteiro, que aqui se encontra, quem idealizou o formato da mini rústica contra o diabetes juvenil, a segunda mini rústica nós estamos tendo logo ali adiante, que já consta com mais de 100 inscritos e que acontecerá dia 18 de novembro. A senhora Karina Trevisan Dal Ponte, que foi uma peça fundamental ao projeto, prestando apoio, suporte, orientação, divulgação e ajuda na arrecadação de fundos. E a nutricionista materno-infantil, a senhora Marielle Bresolin Treto, que abraçou esta causa. Diante do exposto, eu deixo registrado toda admiração e respeito pelo belíssimo trabalho realizado até então e que ainda estão realizando. Para quem não conhece, o Matheus é um menininho de 5 anos, que está me espiando aqui, é um menininho de 5 aninhos, que se descobriu diabético aos 3 anos. Que foi quando ele teve, quando ele descobriu, né,
na forma mais grave do diabetes, que põe em risco a vida, né? Que exige que se use uma UTI. Nós não tínhamos UTI, né, Neuza? Não tínhamos uma UTI. Foi quando ele fez a cetoacidose diabética e nós descobrimos, então, que ele era diabético. E ele bravamente enfrentou e nós conseguimos tirá-lo da crise na Unimed mesmo, no PA da Unimed. E eu só tenho a agradecer a todas as pessoas que estavam lá e que nos ajudaram. Mas também, para quem não sabe, o Matheus, ele é o menino propaganda. Né, Matheus? Ele é o menino propaganda do que mesmo, Matheus? Do Hard Rock Café. Ele, os seus vídeos já passaram em vários países do mundo inteiro, inclusive Londres e Lisboa. E nem por isso ele deixou de ser humilde como ele é. Nem por isso ele deixou de ser esse garoto fantástico e educado que ele é. Mas eu vou querer meu espaço, tá? Mas nesta Câmara, nós temos vivido ultimamente momentos muito bonitos, né? Logicamente que nós tivemos muita quebra de protocolo, com ovação, com salva de palmas, que não pode acontecer, mas nós tivemos. Isso significa quebra de protocolo. E hoje, eu com a anuência dos meus pares, eu também vou quebrar o protocolo, porque eu vou chamar o Matheus para que ele próprio agradeça essas pessoas que aqui se encontram. Posso? Obrigado, tia Karina, por tudo. Te lembra do que a palavrinha que tu sempre diz? Fica com Deus. Fica com Deus. Agora o tio Silo me contempla. Tio Silo, obrigado por tudo também. Que Deus sempre te abençoe. Muito obrigado por vocês me permitirem quebrar esse protocolo, mas realmente eu queria que o Matheus agradecesse a todos, para que vocês pudessem ver como ele é querido e como ele é educado. De qualquer maneira, eu também quero agradecer a todos, eu quero agradecer por esse incentivo todo que vocês têm dado ao Matheus e a essa causa que é tão importante e que tem se abatido sobre tantas crianças e jovens. Muito obrigado por tudo e vocês estão convidados, não, vocês estão convocados a comparecer na Mini Rústica no dia 11 de novembro às 18, desculpe. No dia 18 de novembro às 9 da manhã. Muito obrigado. Obrigado, doutora Eleonora Broilo, e também obrigado ao Matheus. A palavra está à disposição dos senhores vereadores pelo tempo de 3 minutos. Com a palavra, o vereador Caleb Coelho. Senhoras e senhores, a importância desse projeto que está sendo criado
é tão gigantesca, porque as pessoas não têm ideia do que fazer caso aconteça alguma coisa com seu filho, a pessoa não tem noção. Então, essa mãe, e junto com a Karina, estão ajudando muitas pessoas, pessoas de outros países até, que entram em contato para pedir informação. Vocês imaginam vocês terem que levar o filho no hospital, sem saber o que está acontecendo, sem ter noção, quase perder o filho, né? Por uma questão que poderia ser resolvida de forma simples, né? Com cuidado, com a alimentação correta, com a medicação correta. Então é muito importante que todo mundo saiba o que fazer. Inclusive adultos, tem muito adulto que tem diabetes e não sabe, né? Então conhecimento é poder, conhecimento salva vidas. Logo, logo vai sair um vídeo, então, explicando um pouquinho sobre essa rústica, né? E vai ter também ali onde as pessoas podem entrar em contato, o número onde podem entrar em contato, né? Caso aconteça, e caso você não tenha alguém na família, é importante você saber também onde buscar ajuda. Que, no caso, é com essa mãe, né? Porque tem um ditado que diz, né, a gente não pode resolver tudo, mas o importante é ter o telefone de quem resolve, né? E acontece assim com outras coisas. Por exemplo, há cursos que estão sendo oferecidos para que as pessoas tenham primeiros socorros, né? E também a gente já sabe de muitas situações em que aquela manobra de Heimlich salvou muitas vidas, né? Então é muito importante que todos saibam o que fazer em muitas situações. E no caso da diabetes, por favor, entre em contato com a Neuza, né? Que ela vai saber dar a primeira orientação ali sobre o que fazer e o que não fazer. Porque naquele dia em que o Matheus passou mal, foi muito complicado. Graças a Deus que deu tudo certo, né, Matheus? Então era isso, muito obrigado. Obrigado, vereador Caleb Coelho. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, coloco em votação o requerimento número 82/2023. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores e subscrito por todas as bancadas. Encerrado o espaço de requerimentos. Passamos ao espaço destinado à moção. Moção número 24/2023. Do Juliano Baumgarten. Vai ficar para a semana que vem que ele está viajando. Encerrado o espaço das moções. Passamos ao espaço de comunicações de lideranças pelo tempo de 3 minutos para manifestações sobre ações da bancada ou bloco parlamentar. Com a palavra, o líder da bancada. Com a palavra, o vereador Felipe Maioli. Presidente, bom, primeiramente, boa noite a todos. E parabéns a todos que foram citados, todos com muito merecimento. Presidente, eu só pedi a palavra para que seja retirado de forma definitiva o projeto de lei número 09 de 2023 do Executivo. Então, que seja retirado da casa por definitivo. Obrigado. Obrigado, vereador Felipe Maioli. Retirado, então, o projeto 09/2023. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Não havendo mais manifestação, está encerrado o espaço de lideranças. Passamos ao espaço de explicações pessoais aos vereadores pelo tempo de 2 minutos para falar de ações de seu gabinete ou assuntos de interesse coletivo. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador. Vereadora Eleonora Broilo. Eu pedi esse espaço para reiterar todos de mais uma ação referente ao diabetes. Logo, logo será lançado o segundo livro do diabetes, Mateus, Meu Mundo Doce. Ele tem uma parte de cada um dos profissionais envolvidos e, pelo que eu posso pude ver, é um livro que está muito bom e eu acho que ele vai fazer muito sucesso, vai ajudar muita gente. Não sucesso no sentido do sucesso, mas sim no sentido de poder ajudar a todos que realmente precisam dessas explicações, desse conforto, e o livro vai se prestar a isso. Obrigado. Obrigado, vereadora Eleonora Broilo. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Caleb Coelho. Apenas para lembrar a todos, então, que se o tempo colaborar, esse final de semana, em frente à prefeitura, vai haver o recolhimento de vidros, caixas de leites,
de preferência aberta e limpinhas, né? Também de tampinhas, blister, que é aquela embalagem dos comprimidos, e também óleo de cozinha. Estamos recolhendo muito, muito desse material. Vidro é 6, 7, 8 toneladas toda vez, né? Se o tempo ajudar. Caixas de leite em torno de 350 quilos cada vez. Blister está vindo muito, porque assim, a gente consome muito remédio, querendo ou não, eu tenho 50 anos, consumo um monte, né? E esse material é vendido, então, para uma empresa que produz portas, janelas, esquadrias com esse material. A gente leva para o Frei Jaime Bêtega e o Frei Jaime vende esse material para ajudar a sustentar os 25 projetos que ele capitaneia em Caxias. Esses projetos eu toco lá em todos também. Então, é muito importante, assim, ó, vai para o lixo, não vai ter utilidade. Separa, dá uma passadinha de carro lá, é um drive-thru, é rapidinho, né? A gente já recolhe o vidro, recolhe o material e a pessoa já pode ir para o seu compromisso, né? Até porque vidro em casa não serve para nada, né? Vai ficar ocupando espaço, né? O blister vai ficar lá no lixo, né? O óleo de cozinha também é vendido para fazer sabão. Então é uma campanha muito legal que já está acontecendo há alguns anos, né? E a gente solicita a colaboração então de todos vocês. Obrigado. Obrigado, vereador Caleb Coelho. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Não havendo mais manifestações, está encerrado o espaço para explicações pessoais. Espaço do presidente pelo tempo de 5 minutos para avisos e informações. Abre mão. Encerrado o espaço do presidente. Na próxima segunda-feira, sessão solene do vereador por um dia. Nada mais a ser tratado nesta noite, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão. Boa noite a todos. Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.